mission, made my decision to test my limits. Cause it's my business, God is my... Hora de visagismo aqui no programa, e quando a gente fala em visagismo, é claro que a gente lembra do nosso top visagista, Gilson Colares, que é aqui do Gilson Colares, Visagismo e Beleza. E essa transformação... Mais uma, é. Mais uma, gente, vocês lembram dela? Eu acho que ela vai ter que falar, porque a voz é igual. Acho que ninguém vai lembrar, né? Eu não reconheci quando eu entrei. Ela começou loira, com cabelo mais longo. Depois ela foi com um cabelo curto, meio médio, né? Um ruivo. E agora ela está curtíssima. E esse ruivo cabelo é foi de um mês e pouco atrás, né? Mas é que foi uma transição, foi uma eu acho. Porque a Karine, em primeiro lugar, é uma pessoa que ela gosta muito de mudança. A personalidade dela reflete isso, né? Porque a gente trabalha perfeitamente, o visagismo é isso, né? É emoção e personalidade. E a Karine, ela não é de ficar muito tempo com o mesmo visual. E ela não tem medo, de mudar. Desde que esteja adequado ao estilo dela, ela vai... Mas eu acho, Karine, que foi uma questão assim de... Não ir do 8 ou 80 de uma vez só, não é? Porque foi no meio termo para depois chegar nesse cabelo curto. Tu já tinha usado cabelo assim? Já usei bastante. Bem curto. Bem curtinho. Então, tu tá retornando ao cabelo curto. Tô voltando ao meu eu. Que é super prático, não é? Muito. E é libertador. Tu vê, por exemplo, teve na novela agora, que saiu daquele cabelão, um cabelo super curto. E essa foi uma das nossas inspirações. Claro. Não, mas sabe o que eu achei mais importante que ela disse? Eu tô voltando ao meu eu. Isso é muito forte, né, Karine? É forte. Isso é muito forte. Porque justamente isso é o eu interior, né? É a pessoa colocar pra fora realmente a sua personalidade e usar aquilo que ela se sente bem, que deixa ela feliz. Não, e a gente vê assim, ó, eu acho muito triste essa questão de padrões, da gente seguir padrões, não é? E normalmente as pessoas vão seguindo padrões, elas... Ah, porque agora a moda é cabelo um pouco mais comprido, agora é loiro. Exatamente. E as pessoas vão se perdendo nisso, né? As pessoas se tornam muito vítimas da moda, né, cara? Elas não usam aquilo que realmente elas gostariam de usar. Então, eu acho que isso é uma coisa que no Brasil está mudando muito. Né? As pessoas estão tendo mais atitude, as pessoas estão tendo mais coragem e estão se mostrando mais, estão buscando mais o seu eu mesmo. Né? Eu acho que isso é muito bacana. Então, isso é uma descoberta, assim, sensacional, gente. E eu tô falando isso não é nem porque eu sou bem resolvida, ou porque eu já tenho a minha chave, porque eu ainda não me achei. Eu tô falando porque eu tô no caminho, eu quero me encontrar num corte que eu diga, não, agora eu não tô seguindo padrão nenhum, porque a gente tem muito receio das críticas, do que tu vai ouvir das pessoas, não é? Então tu tem que estar preparada para isso, não é? Porque nem todas as críticas são positivas. Sim, esse receio das críticas, de ser criticado negativamente, é justamente o que às vezes deixa as pessoas um pouco inseguras, né, em fazer uma mudança. Né? Claro que cada um reage de uma maneira, mas somos humanos, né? E a gente sente. Não, tu tem que bancar, né? Tem que bancar, exatamente. Como a Karine, olha a Karine, te admiro demais. Porque ela a Karine se banca. E a gente vê assim, ó, que ela tá com um sorriso feliz e verdadeiro no rosto, não é? E eu acho isso lindo. Eu acho que tu vê uma pessoa assim, ó, que se banca, que não tá nem aí pra opinião alheia. Eu acho que ela tá preocupada em ser feliz. É, isso aí. Isso é que importa. Não, tem que dar os parabéns pra ele, conseguiu fazer a cabeça pra modelo, dela. Né? Pra modelo, pra modelo toda, né? Que é super corajosa, mas a gente chega lá, não é, Gilson? Nossa, sem dúvida. É isso aí, uma gente. Coisa de cada vez. Nós falamos direto aqui do Gilson Colares Visagismo Beleza, que fica na Carlos Trai Filho, número... 565, tem estacionamento, tem manobrista, tem uma equipe de profissionais maravilhosos. É uma estética completa que atende a gente em todos os sentidos. Não é? Por isso que eu amo. É isso aí. Semana que vem tem mais.